E aqui a Napolina vai empatando. O Atlético abre o placar lá em Goiânia para cima do Galo. 1 a 0 para o Atlético. O Renato Kaiser foi quem fez. Olha o gol da Rubra! Pablo tenta o passe à frente, dá uma encaixa, vem para cortar aqui atrás e tira. Ali o Wellington insiste, tenta. Riquelme, cruzamento na área, toca de cabeça! Faz o lançamento. Tentou domínio, sentiu o jogador do Sport. Tem a chance, o Riquelme chuta pro gol, chuta sem muito perigo. Mais agilidade, né? Realmente o Blas Cáceres eles não... Boa partida. A grande jogada que ele fez foi aquele porta-luz, né? Que chegou pro Raiva Negra, mas dominou a bola errado, tava... Aí o Vila chega, gira na esquerda, tentativa de chute do Mateuzinho. Mas e o restante? E como fazer essa bola com qualidade? Enfim, como melhorar a questão defensiva do time? Olha, o Riquelme joga a bola para a direita, vai pintar o cruzamento, vem bola para a área. É a última alteração no Brusque. Bateu o Tony. Potiguar escorou. Olha o Dentinho. Totti se atrapalhou um pouquinho, mas tá com a bola. Jogou pro Potiguar, tentou a finta. Veio na marcação ali. Não dá pra colocar no DVD, não. Não dá, não. Essa dá até que apagar da memória. Pô. É, André, porque sente o bom momento do time, né? Uma... Muito boa, né? O porta-luz ali do Blas Cáceres, depois quando domina, já domina controlando.